Seremos feitos de tal massa que precisamos de tomar diariamente pequenas doses de morte. Seremos feitos de tal massa que precisamos tomar diariamente pequenas doses de morte. Olá. Hello. O que vamos dizer agora já está gravado. Tudo o que vão ver foi feito no momento. Não, não foi no momento. Nothing that you're going to see is being pulled out. Não se impressiona. So don't impress yourselves. Olá. O que é agora? Bonjour. Vamos dizer. O que é que está a pintar? Já foi gravado. Não sei que eu sei. Sim, foi programado. Então, impressionei-me. Sim. Olá. O que agora vamos dizer? Já está gravado. Nada que envolves. É feito no momento. Tudo o que se passa foi programado. Por isso não se impressionem. Olá. O que vamos agora dizer já está gravado. Nada do que vão ver? É feito no momento. Tudo o que aqui se passa foi programado. Por isso não se impressionem. Olá. Hoje é dia 4 de abril de 2017. São exatamente 10 horas. Estamos todos aqui reunidos na sala número 17. E eu estou a falar com vocês. Estou mais precisamente falar com uma menina de óculos. De óculos pretos. Com um casaco. Branco. Tem umas calças de ganga. E uns ténis.
uns ténis brancos. Brancos. Uns ténis brancos. Sentires o rasgo de sol que te entra. Deixa-te tocar, toca-te em diferentes partes do corpo. Sente a sensação do teu corpo, é isso. Viver pode ser tudo isto? Ou talvez não. Mas se é para viver, vive. Vive intensamente! Intensamente.
pita. De coxa de frango. Porque as gorduras da carne vermelha fazem mal. Azia. Sim. Ali traz mais pipocas que aquelas... Tiveram um incidente. Adeus, Romeu! Romeu! Traz também Coca-Cola zero. É o melhor para a saúde. Zero gorduras. Zero açúcares. Thank you.